E aí, pessoal? Bora trabalhar, bora pro rala, como a gente fala aqui na roça. Mas aí, como é que vocês estão? Batuta mesmo? Aqui com nós aqui no sítio aqui tudo batuta, tudo beleza. Ah, pessoal, ó. O pé de berinjela, ó, tá quase da altura do meu chapéu, ó. Eu não tô falando que eu sou baixinho não, tá? Aí, pessoal, deixa eu baixar aqui para vocês verem aqui. Ó. Já tirei essa linha aqui, já tirei um bocado de esfarelamento da parte de baixo aqui, ó. Aquelas folhas velhas, que nem eu falei pra vocês no vídeo passado aí. É, depois, pessoal, eu vou ter que fazer umas podas. Aqui, ó. Eu vou ter que começar a tirar os ponteiros dela aqui, ó. Da berinjela aqui, ó. Porque se eu não tirar os ponteiros, que nem eu tô aqui com o fitilho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, tá vendo? Com fitilho. Aí o que acontece? Os ramos dela começam a crescer muito para dentro aqui, ó, pro meio da rua. E aí eles começam a pesar e começa a cair. Então aí a gente tem que. Chegou uma hora que a gente tem que começar a tirar esses ponteiros aqui, ó. Tá vendo? Para dar espaço para esses brotos aqui, tá vendo? Esses brotos aqui sair para cima. Porque daí, em vez dela crescer muito para dentro da rua, ela vai crescer para cima. Só que lógico, para ela subir, tá crescendo para cima, vai ter que estar passando fitilho. As minhas estacas aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Ó. A minha estaca aqui dá para passar. Ainda dá pra passar mais um fitilho aqui, ó. Porque ela já. Os pés de berinjela, vocês podem ver que tá. Já tá pra cima da estaca, ó. Não são todos os pés. Mas uma boa parte, maioria dos pés, já tá pra cima da estaca. Tanto é que vocês não nem vê mais ponta de estaca, ó, algum pé. Só esse pé aqui que tá um pouquinho mais abaixo. Mas o resto, ó, as estacas sumiu. É, então aí eu tenho que. Depois fazer, ó. A hora que eu for fazer a poda do ponteiro aqui, eu vou mostrar pra vocês. E aí, que nem eu falei, eu tô tirando as folhadas velhas. Ó, o que que é a folha aqui? Tá vendo? Aí, ó. Aí, ó, pra ficar assim, ó, limpinho por baixo, ó. Você vê só as frutas das berinjelas. Tira as folhas velhas pra tirar derrubar um bocado dos ácaros, um bocado dos ovos das moscas brancas, que fica acumulado por baixo aí. É um serviço, viu, pessoal? Não é fácil, não. É, o outro dia, um vídeo que eu fiz aí. Teve até um amigo que falou pra mim assim, é, Antônio, você tem muito serviço, tirar essas folhas tudo aí, viu? E realmente, ó, muito serviço. Aí, ó, eu tô passando fitilho, deixa eu pegar aqui e mostrar pra vocês. Ó. Minha tarefa agora, na parte da manhã, é acabar de passar fitilho na berinjela. Tem essas duas linhas aqui pra passar fitilho ainda. Ó, tem essa e essa. Aqui as três ali já tá com quatro fitilhos. Aquelas lá já tá com quatro fitilhos passados e essa aqui só tá com três. Então, como ela está bem carregada, se eu não passar o fitilho, é perigoso chover, aí a água acumula mais nas folhas, aí acaba tomando mais o galho. E é aquele galho que fazer assim, ó, dobrar para baixo, aí depois é complicado para você levantar ele. Porque daí o peso vai ficar muito em cima do fitilho e aí fica ruim para você esticar o fitilho. Então, tem que aproveitar para passar enquanto as folhas da berinjela, no caso aqui, não choveu. Tá sequinha, tá mais leve. E enquanto os galhos ainda não caiu para baixo. Então, ó, deixa o batuta para nós aí. Acompanhar e prestigiar um pouquinho do nosso dia cedo. Vou passar o fitilho aqui e depois aí nós volta prosseguindo aí. Vamos trabalhar. Acompanha nós aí no dia a dia do nosso agro, da nossa lida, da nossa roça aí. Vamos pro vídeo. Mas é isso aí, né, pessoal? Vamos colocar as luvinhas aqui. Porque esse fitilho aqui, ele é bom, mas ele é danado. Para cortar a mão da gente também, se a gente não tomar certos cuidados, corta a mão da gente que é uma beleza. Então, quanto mais se cuidar, se proteger, melhor para nós. Ah, pessoal, mostrando rapidinho aqui, ó. Teve até uma amiga aí que perguntou. Acho que foi no vídeo passado, se eu não me engano. E aí, Antônio, aquele radinho que você comprou, tá funcionando? Tá bom ou não? Falei, olha, ele não sai do meu bolso. Tá sempre cuidado comigo no bolso. O que eu precisar de falar em casa, tá aí, ó. Beleza? Tem vídeo no canal aí, pessoal. Pra quem tá chegando recentemente no canal aí e não viu, tá falando desse radinho comunicador aqui da Motorola. Tô falando Motorola aqui, mas não tô ganhando nada não. Eu comprei e paguei. Mas ele tá sempre aqui comigo, ó. Sempre grudado aqui na.
na gibeira da calça aqui. A esposa quiser falar comigo, é só chamar. Câmbio, câmbio. Vamos amarrar aqui nosso pedido na estaca. Vamos fazer o que só nós pode fazer. Aí, pessoal, nem vocês podem ver, tem bastante berinjela grande, tá vendo? É amanhã eu vou fazer a colheita todinha dessas berinjelas aqui. Berinjela, pimentão. Se der tempo, não for muito corrido, eu vou gravar um vídeo e mostrar pra vocês também. Vamos que vamos. Ah, precisa mostrar pra vocês como é que ficou o fitilho, tá vendo? Amarrado aqui na estaca, ó. Aí ele passa por fora aqui, ó, abraçando, ó, meio que abraçando os pés da berinjela, tá vendo? Ele vem, contorna por fora aqui pra segurar os galhos, ó. Ó, tá vendo aqui, ó, ó. Aí pega aqui, ó, que nem tem essa berinjela na grande aqui, ó. Ó, berinjela aqui tá de pau. Não sei se vocês estão vendo aí que tá meio refletindo aqui. Então, ó, o fitilo, ó, já pega ali, já segura, já não deixa o galho cair para baixo, tá vendo? Aí essa estaquinha, que nem eu já mostrei para vocês aí no começo do vídeo, essa estaquinha aqui é talo de coqueiro, que é o mais fácil que a gente tem aqui. Aí, ó. Tá vendo? O fitilo passa certinho aí, enrolou na estaca ali, ó. Vai seguindo. Ó. Berinjelinha. Fiotinho de berinjela. Bonito, né, pessoal? Aí, aí que coisa maravilhosa, linda. Aí, aí, aí que beleza. Ó, quanto tá berinjela. Ó, aqui, irmão. Ó, que bonita. Tá na hora de fazer a colheita aí, pessoal. Na hora, na hora, na hora. Ó, tá vendo? Bem carregado aí nossos pés de berinjela aí. Vou mostrar mais um pouquinho aqui pra vocês verem. Aí, ó. Ó, o que é berinjela nesse pé, ó. Tá com berinjela com força. Aí, ó. Aí, muita berinjela. É, pessoal, mostrar pra vocês como é que tá de florada também, tá vendo? Ó, as florzinhas da berinjela. Ó, aqui, ó, são futuras berinjela. Tá vendo aqui, ó? Tudo vai ser berinjela, essas florzinhas aqui, ó. Ó, tá vendo? Aí. Olha o tanto, ó. Só aqui tem, ó. Uma flor, duas, três, quatro, cinco, seis. E aí vai saindo broto e vai saindo flor.
Aí, ó. Ó. Que flor bonita. Tá vendo? Bom demais da conta aí. Nossa roça de berinjela. Ah, pessoal, agora vocês imaginam o que eu vou fazer aqui. Agora é a hora de eu fazer aquela colheita mais aproveitativa. Vou fazer a colheita aqui das berinjelas para me levar para casa, para mim comer. Aqui assim, eu, de vez em quando eu passo aqui, pego aqui 3, 4, 5 berinjelas, os pimentão, levo para casa. É, porque como a gente tem esse prazer, essa oportunidade de colher os produtos sempre fresquinhos, então assim, eu praticamente levo aí o que a gente vai consumir dentro de um dia no máximo dois. Não tem necessidade de a gente pegar, tá levando bastante para casa para colocar na geladeira. A melhor coisa é você vir aqui, ó, pega o seu produto aqui, ó, que você colheu, produziu com tanto carinho, tanto sacrifício e alegria também. E, ó, colher, coloca na sacolinha. Vou colher mais umas aqui, ó. Coloca na sacolinha, vou levar para casa. Que beleza. Colhi 3. Vou levar 4. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu tirar da sacola aqui. Aí. Olha que beleza. Batuta demais, né? Aí que bacana. Pessoal, mas é isso aí. É, obrigado aí pela paciência de me aturar em mais um vídeo de hoje aí. Não deu para mostrar muita coisa aí, mas acho que a gente já prosseguiu aí, já deu para dar um, vamos dizer assim, uma esparecida na mente, trocar umas ideias aí, que nem a gente fala na roça aqui. Vou para casa agora, vou levar essa berinjelinha para a gente ir lá fazer um frito, um cozido de molho. Vamos ver o que a esposa vai inventar lá para nós lá. Pessoal, ó. Abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Vamos! E eu vou embora. Pra casa, agora levar as berinjelas. Vou passar ali pegar uns 3 pimentão. E tá feita a compra. Vamos!